Nas próximas 24 horas irei fazer tudo que os inscritos mandarem aqui no Raybon Friends. E a cada noite que passa, vários desafios irei fazer. Começando pelo Mind Game. Lipe, eu quero que você pegue o máximo de item na mão. Vamos ver se eu vou conseguir, galera, pegar o máximo de item, que são os objetos aí, que são os blocos, na mão. Será que eu vou conseguir fazer esse desafio? Nossa, eu tenho que ir primeiro que todo mundo aqui, ó. Já consegui pegar uma vantagem aqui, galera, ó. Já tem um bloco aqui, já vou pegar ele agora. Eu não sei quantos blocos são o máximo aí que dá pra ficar na mão, mas eu já tô pegando o máximo aqui, cara. Ó, tem mais outro aqui. Será que eu vou conseguir completar esse desafio do inscrito? 3. Nossa, galera. Eu não sei se são 10 ou 8. Nossa, mais um aqui. Mais outro aqui. Beleza. Ai, mais um verde aqui. Nossa, eu tô pegando muito. 6 blocos já peguei, galera. Eu acho que eu vou conseguir completar esse desafio, hein. Mais outro. 7, 8. Ai. Ah, deixa pra mim, véi. Eu vou ter que vir pra cá, calma. Tô quase conseguindo, eu não sei quantos são. Deixa nos comentários se vocês sabem quantos blocos é o máximo que você pode pegar na mão, né? No caso do objeto. Ó, peguei 9. Será que é 10 mesmo? Vamos ver se eu consigo pegar 10. Ah, consegui. É 10. É, realmente, desafio concluído aí, ó. Da primeira, né? Do primeiro desafio de vários que eu vou fazer. A Ana falou pra mim ser perseguido pelo Blue até o final da partida. Vamos, então, procurar o Blue pra ver se eu vou conseguir concluir esse desafio. Cadê o Blue? Calma aí, vamos tentar achar o Blue. Ele tá aqui, pronto, achei. Bora lá. Tá valendo, hein? Vamos ver se eu vou conseguir passar dessa noite com o Blue me perseguindo, cara. Nossa, nossa, coloca F aí pro Pay, velho. O Pay foi de F, cara, coitado. Vamos lá, Blue, vamos, vamos. Nossa, esse desafio vai ser bastante complicado. Ó, o Tutu falou, oi, Lipe. Nossa, ele me deu um oi e acabou morrendo. Coloca F aí. O Tutu, coitado do Tutu, velho. Meu Deus. Bora lá, Blue. Vamos lá, Blue, que você vai ter que me perseguir até o final da partida. O bom que meus amiguinhos aí já pegou 4 blocos e isso ajudou demais, né? Eu tô com 2 na mão aqui também. Bora lá, vamos lá, Blue. Vem, Blue. Vem, Blue. Ixi, mais um de F. Eu acho que eu tô matando todo mundo. O Santos morreu também. Coitado do Santos, velho. Vem, Blue. Vem, Blue. Vamos lá, Blue. Vamos colocar esses bloquinhos lá. Porque eu quero concluir esse desafio. O primeiro aí eu consegui, vocês viram, né? Agora vamos ver, velho, se eu vou passar desse aqui. Esse aqui que a Ana me passou é bastante complicado, né, galera? Porque o Blue tem que me perseguir o tempo todo até todos os objetos ficar ali em cima, cara. Vamos lá, Blue, vem, vem comigo, vem, Blue. Vamos lá. Nossa, eu tô quase, galera. Eu acho que eu vou conseguir, hein? 18 blocos a gente conseguiu já. Eu tô fazendo tudo que vocês mandar aqui no Raybon Friends. Então mandem desafios aí que eu vou concluir todos, né? Eu espero. Ai, quase que eu morri pro Blue. Vem, Blue, vem. Bora, Blue, vamos, Blue. Vamos, rapaziada. Coloquem aí os blocos logo. Vamos lá. Ixi, peraí, vou ter que abrir com calma. Isso, vem, Blue, vem. Nossa, fechei a porta na cara dele. Vamos lá. 22 blocos, falta só mais 2, galera. Aí eu vou conseguir completar o desafio da nossa amiga Ana aí, inscrita do canal. Nossa, eu vim pra esse lado aqui e esse lado não tem nada, velho, mas beleza. Enquanto isso, meus amigos... Ah, conseguimos, galera. Desafio da Ana aí concluído, velho. Agora vamos pro próximo desafio. O Igor e o Arthur falou, duvido você passar debaixo do green sem morrer. O Arthur já exagerou um pouco aí, falou pra mim passar 8 vezes, velho. Então vamos tentar passar 8 vezes aí debaixo do braço do green sem morrer, galera. Será que eu vou conseguir ou não? Ó, ele tá aqui parado. Vamos lá, hein? Valendo. 1. Passei uma vez, hein? Será que eu vou passar a segunda, velho? Nossa, galera, ele tá levantando aqueles braços dele ali, ó. Parece o bicho do posto, cara. Que da hora. Mas beleza, lá, vai ser a segunda agora. Vamos ver se eu vou conseguir. Eu tô com medo, velho. Será que eu vou conseguir? Eu não posso morrer, velho. Ó, 2, consegui, beleza. 3, nossa, velho. 4, acho que eu vou conseguir, hein, galera. 5, agora falta pouco. Ai, nossa, 6, mais um pouco. 7... E 8, boa, consegui, desafio concluído aí, galera. E ó, o canal do Green falou aí, Lipe, eu duvido seus inscritos deixar o like nesse vídeo. Faz esse favor aí, né, galera, porque eu tô fazendo tudo que vocês mandam, então faz o que o Green tá mandando aí também. O Renato falou, faça um desafio só agachado, então bora lá, valendo. Eu só vou poder ficar agachado nessa noite, cara. Vamos lá, será que eu vou conseguir? Eu espero que sim. Lembrando que tem 2 monstros, o azul e o verde. E se eu andar assim, cara, eu vou ser muito lento. Eu espero que minha equipe aí consiga pegar todos os objetos que são as comidas aí o mais rápido possível, velho. Ah lá, vamos lá, galera. Vamos tentar
passar dessa noite agachado. Será que o Blue vai vir? O Blue é rápido, cara. Se eu andar agachado assim, ele me pega fácil. Nossa, esse desafio aqui é muito complicado. Quem já fez, deixa nos comentários que eu quero saber. Ó, vou pegar mais um aqui. Beleza. Nossa, o Blue. Não acredito. Se ele vir aqui, lascou. Eu tô escutando os passos dele. Eu espero nem encontrar ele e nem o verde, velho. Senão já era. Ferrou pra mim. Nossa, ele tá vindo, será? Não, eu espero que não. Ah, ele pegou alguém, velho. Alguém morreu. A Rose. Foi de F, a Rose. Coitada. Coitada da Rose. Descanse em paz, Rose. Você foi uma boa ajudante, uma boa aluna aí. Nossa, o Joaquim também, velho. Meu Deus, tá todo mundo morrendo. Eu vou ficar sozinho aqui, andando agachado ainda. Tô lascado, velho. Eu acho que eu não vou conseguir concluir esse desafio não, hein. Ai, o verde tá aqui. Nem lascando eu vou pra cá, velho. Eu vou pra esse lado aqui. Vou colocar essa comida lá no teatro, porque é melhor, velho. Vamos lá, vamos ver se eu vou conseguir passar, né, velho. Tem 4 food aí. Com esse aqui que eu tô na mão, vai ser o 5º. E o Blue ainda não me viu. Será que eu... Ah, eu só tenho que subir por aqui, ó. Senão eu não vou conseguir subir naquele degrau. Nossa, todo mundo tá morrendo, velho. Como assim? Eu tô andando agachado aqui ainda e tô sobrevivendo. Pô, galerinha, ajuda aí, velho. Senão vai ficar muito difícil ainda pra mim. Nossa, vocês mandaram cada desafio hardcore que eu vou estar concluindo nesse vídeo, eu espero. Nossa, o verde tá aqui. Galera, falaram que o verde enxergava aqui na... no banheiro, mas isso aí é mentira, velho. Será que eu passo debaixo do braço dele? Ah, eu ia passar, hein. Ah, vou passar. Nossa, que sorte. Beleza, peguei mais um. Vamos, vamos, levanta o braço. Boa, consegui. Beleza, ó, já vamos levar lá. Tem 7 food. Com esses 2 que eu tô aqui, já vai dar uma boa ajudada, né, galera? Porque, nossa, ficar agachado aqui, fazendo esse desafio, é muito complicado, velho. Pera aí, tô quase chegando aqui. Nossa, falta pouco. Ai, aqui não dá pra subir, tem que subir pelo, por essa cortina. Nossa, eu tô escutando o barulho do Blue. Ah, não, Blue. Não, Blue. O Blue me viu. Ah, não, ele é muito mais rápido que eu. Ai, foi embora, velho. Nossa. Ah, mas eu posso usar a caixa. Ah, não, não, não vou usar a caixa, vai, pra ficar mais difícil. Ele não falou nada sobre caixa e tal, só falou pra mim ficar andando agachado, mas eu vou ficar assim, beleza? Lembrando que eu tô fazendo tudo que vocês mandarem aí nos comentários, então mandem muita coisa aí, muitos desafios que eu vou estar tentando concluir em cada noite, velho. Olha lá. Nossa, cadê esses food? Será que alguém tá segurando? Eu acho que alguém tá segurando, hein? Vamos pra cá, porque eu acho que o... O verde já saiu daqui mesmo? Nossa, não é possível, galera. Será que nossos amiguinhos estão segurando os objetos? Isso é muito ruim, né? Igual eu falei pra vocês. Porque se eles ficarem muito tempo segurando esses objetos, os objetos vão sumir. Ó, leva lá, velho, pro teatro. Para de segurar a comida, ô Lucinha. Ah, não, Blue. Tô escutando o barulho dele, velho. Beleza, vamos tentar achar o restante. Será que tá aqui? Eu não vi nessa parte. É, tem aqui, ó. Nessa parte aqui. Pronto, peguei mais um. Ah, tem outro ali. Nossa, mas eu rodei o mapa inteiro, galera, praticamente. E eu só achei esses 2 food. É igual eu falei pra vocês, eu tô achando que tem inscrito ou amiguinho que tá jogando com nós aqui que tá realmente segurando os objetos. Calma, vamos lá, vamos embora o mais rápido possível. Porque senão o Blue vai me pegar aqui, porque minha velocidade não tá muito boa, né, rapaziada? Ah, ele tá vindo, não acredito. Não, não, Blue. Vai embora. Beleza. Eu escutei os passos dele. Ah, não, verde. Ah, e o Blue tá ali. Bora, amiguinho, bora. Vamos lá, ó. Vou colocar mais 2 aqui, vai ser 12, velho. Pronto. Coloquei. Nossa, o Blue me viu. Não acredito, vou ter que correr. Ele me viu. Vou ter que voltar por aqui de novo, porque ele tá... Ele chegou a me ver de longe. Como assim, velho? Será que eles arrumaram isso na nova atualização? Porque teve atualização todos os dias aí, praticamente. Será que ele conseguiu... Eles meio que mudaram isso, galera? Colocaram aí o Blue pra te ver mais longe? Pode ser que sim e pode ser que não, né? Parece que sim, porque ele me viu mó de longe. Calma aí, agora eu preciso encontrar os outros food, rapaziada. Se o amiguinho estiver segurando aqui, ó, essa Lucinha, eu tenho certeza que ela tá segurando um monte de objeto. E são esses food aqui. Vai sumir da mão dela e ela não vai conseguir pegar, velho. Agora a gente vai ter que aguardar, né? Porque ela não sai da caixa de jeito nenhum. Vamos lá, Zé Caixinha. Eu tô andando agachado ainda. Meu Deus, velho. Até eu ser pego aqui, porque... Ah, não, velho. O verde.
Ah lá, não sai da caixa, galera. E eu tô achando que realmente ela tá com o restante do food. Não é possível. Ah, como que eu passo por aqui? Ah lá, surgiu ali, ó, um. Vamos lá, vamos lá. Mostrou a localização, pelo menos. Eu já vou descer por aqui. Oxi, onde que é isso? Ah, é ali no corredor. Será que tem mais aqui? Eu não sei. Falta só um. E é exatamente aquele que tá faltando. Eu acho que a Lucinha tava segurando o objeto. E quando você fica muito tempo segurando, ele some. É, tá lá. Espero que eu pegue primeiro que ela. Vamos lá. Nossa, velho. Será que eu vou conseguir? Acho que sim. Esse desafio aqui é hardcore sentado, hein? Eu desafio vocês aí a fazer o mesmo. E colocar nos comentários aí se conseguiu ou não, hein? Que eu quero saber se vocês vão conseguir fazer esse desafio sentado. Bora lá. Tamo quase. Nossa, velho. Espero não encontrar o Blue aqui, senão lascou, velho. Ele não tá aqui, não. Boa, vou conseguir. Desafio vai ser concluído. Nossa, consegui. Ai, deixa eu subir aqui. Só dá pra subir por essa cortina. Pronto, galera. Desafio concluído. Conseguimos aí mais um desafio do inscrito. O Pedro falou, Lipe, te desafio a virar o laranja e matar todos os inscritos. Nossa, galera, será que eu vou conseguir fazer isso? Ó, eu já tô aqui na caverna do laranja e olha só isso, velho. Eu realmente virei o laranja, velho. Um bacon laranja. Mas beleza, vamos trollar logo os inscritos? Porque tem alguns amiguinhos vivos aqui, ó. Vamos ver. Ó, tem um, dois, três, quatro, cinco amiguinhos vivos, cara. Vamos ver se eu vou conseguir trollar eles, galera. Eu vou fazer aquele bug. Ah, ele saiu. O rastro. Vou tentar fazer aquele bug lá, quando ele voltar, galera, pra ver se realmente eu vou conseguir matar os amiguinhos, né? Ó, pelo menos ele saiu aqui, melhor eu ficar na caixa, porque vai que ele aparece daqui a pouco. Deixa eu ficar escondido aqui, ó. Nossa, eu tô muito engraçado assim, velho. Será que eu vou conseguir trollar eles, galera? Olha lá, eles colocaram três fusíveis. Eu vou esperar o laranja voltar, que eu vou fazer ele sair sem rastro, cara. Isso mesmo, sem rastro. Aí eles vão pegar os amiguinhos aí, cara, que tá jogando comigo. Esse aí é o desafio, né? Será que eu vou conseguir concluir? Pelo menos eu tenho que tentar matar um inscrito aí, velho. Com o monstro laranja. Vou só esperar ele voltar, porque ele volta muito rápido. Olha lá, ele tá voltando. Ele tá vindo. Ixi, matou alguém aí, velho. Mas não foi o laranja, eu acho, hein? Não, não foi o laranja, não. Ó, eu vou tentar trollar agora, hein? Vamos ver. Calma aí. Ó, vou vir aqui. Vou fazer aquele bug de ficar aqui, né? Olha lá ele olhando. Olha os olhão dele, velho. Nossa, ele tá com muita fome. Mas ele vai sair, olha lá. Ah, olha lá. Boa, agora vamos ver se ele vai pegar alguém, galera. Será que ele vai pegar? Eu espero que sim. E essa é a minha melhor vigarice. Calma aí. Opa, vamos ficar aqui porque ele vem rápido. Se alguém morrer, eu matei, velho. Vamos ver, vamos ver. Não, ele tá voltando, ninguém morreu. Porque ele faz um percurso menor, né, galera. Olha lá, ele tá voltando. Beleza, meus amigos aí encontrou 5 fusíveis. Eu vou ficar trolando eles aqui até pelo menos alguém morrer pro monstro laranja. Aí eu posso falar que o desafio foi concluído aí de ficar aqui na caverna e virar um monstro laranja, né? Olha lá, ele tá indo. Boa, vai lá, velho. Olha lá. Nossa, alguém morreu. Mas não foi o laranja que pegou. Eu espero que o laranja pegue. Eu tô soltando ele aqui direto. Vai, laranja, pega. Nossa, velho, deixa eu ficar aqui. Tá voltando. Voltando, eles pegaram 5 fusíveis, hein, meus amiguinhos. Bora, nossa, essa missão vai ser difícil, hein. O inscrito passou, galera. Porque eu vou ter que ter muita paciência. Deixa eu ver quantos amiguinhos estão vivos aqui. 1, 2, 3. É, tem 3 amigos vivos. Eu não sei se eles... Eu acho que eles devem estar só dentro da caixa, galera. Por isso que o laranja não tá pegando eles. Ah, eu queria muito que pegasse, velho. Pega, laranja, pega. Ó, se o laranja não pegar dessa vez, eu vou fazer o próximo desafio do inscrito, que é o seguinte, galera. Nosso amigo aí, né, que tá com a conta, eu acho que da mãe, Rosângela, falou assim, Lipe, eu duvido você seguir o rastro do laranja. Nossa, cara, isso vai dar muito errado. Ó, como nenhum amiguinho meu morreu, eu tentei fazer essa trollagem aí do Pedro e não deu certo. Então eu vou esperar o laranja sair. Ah, eles estão aqui, só na caixa. Ah, vocês estão aqui. Só com medo, né, velho? Eles estão com medo. Eles estão com medo. O que, que eu vou fazer? Eu vou esperar o laranja vir e vou tentar seguir o rastro dele. Nossa, esse desafio vai ser complicado, galera. Olha lá. Vai, laranja. Eu quero seguir teu rastro, cara. Vai logo. Ele tá só dormindo. Será que ele não vai acordar, não? Bora, laranja, que eu quero seguir teu rastro. Quero ver se... Ah, ele foi. Bora. Nossa, ele é muito rápido. É impossível.
É impossível seguir ele, galera. Não tem como seguir o laranja, cara. Olha isso. O meu bacon laranja aqui é muito lento perto do dele. Sem chance. É, esse desafio aqui também. Eu acho que eu não vou conseguir não, cara. Olha lá. Será que ele tá atrás de mim ou eu tô atrás dele? Eu não sei. Calma aí, vamos lá. Vou seguir o rastro. Vou fazer o que o inscrito mandou aí. Bora lá. Olha lá, ele é muito rápido, galera. Parece que ele tem uma rodinha de Fórmula 1. Nossa, os objetos foi tudo spawnado aí pelo mapa. Eu acho que algum inscrito tava segurando por muito tempo. Olha só isso, velho. Nossa. É, galera, é impossível você acompanhar o rastro do laranja, porque ele é muito rápido. Esses dois desafios eu não consegui concluir, né? Não consegui matar os inscritos, trolando ele lá na caverna, e também não consegui seguir o rastro do laranja, velho. Esse próximo desafio eu não posso usar a caixa e nem a lanterna. E se eu ver um monstro, eu tenho que morrer pra ele. Nossa, a Josiane mandou esse desafio aí, é muito difícil. Eu acho que eu vou ter que jogar com a câmera um pouco assim pra cima. Porque se eu ver um monstro, galera, eu tenho que morrer pra ele, velho. Nossa, o verde tá vindo. Espero não ver. Ah, não, eu vi o roxo. Vou ter que morrer pro roxo. A sorte é que eu tô jogando aqui com o Celo Blocks e também com alguns amigos. Então, isso vai ser muito mais rápido que eles vão pegar aí os objetos da noite, né, galera? E eu tenho um diamante aqui pra fazer respawn. Então, vocês entenderam aí. Ai, morri pro verde. Eu não acabei de ver ele, galera. Eu não posso usar nem a caixa, nem a lanterna. E se eu ver um monstro, eu tenho que morrer pra ele, velho. Nossa, eu vou gastar muito diamante. Eu vou ficar pobre assim, velho. Vocês têm que acabar logo. Tem que pegar logo os objetos aí, senão eu tô lascado. Vamos fazer respawn aqui. Eu vou olhar pra baixo. Agora eu vou ter que fazer isso, porque eu nem sei se o verde tá ali, galera. Nossa, eu vou ter que andar assim. Não posso ver nenhum monstro. Eu vi algum... Ah, não! Quase! Ah, eu vi um monstro verde de novo, cara. Meu Deus, meu diamante vai acabar. E só tem duas baterias. Vamos logo, vamos, velho. Eu quero sair desse desafio, que eu vou ficar pobre, velho. Nossa, cara. Será que se morrer mais de uma vez... Ah, não. Dá pra fazer respawn. Que sorte. O bom é que dá pra fazer respawn várias vezes. Eu vou ficar aqui e vou esperar um pouco o Celo Blocks e alguns inscritos que estão jogando aqui colocar aí os objetos. Porque senão ferrou, velho. Eu tô morrendo muito. Eu nem sei quantos diamantes eu tenho. Deixa eu ver aqui. 230, cara. Nossa. Eu tinha 400. Calma. Será que o verde saiu daqui? Eu não quero ficar só ali. Quero ir. Vamos aí. Eu não posso pegar a lanterna. Nossa, vamos, galera. Eu já morri pro roxo, morri pro verde duas vezes. Esse desafio é o pior desafio que esse inscrito mandou, galera. Porque você já imaginou jogar sem lanterna, sem caixa e também se você vê um monstro, você morre pra ele? Eu vou olhar pra cima. Será que tem algum monstro aqui? Ah, não tem. Ah, não... Pera aí, vou ter que abrir assim, com calma. Nossa, tô escutando o barulho do Bull. Vou voltar, vou voltar. Não quero morrer pra ninguém não, velho. Vai logo, tem 5 baterias, velho. Falta pouco, galera. Espero aí que o Celo Blocks e os inscritos consigam pegar isso o mais rápido possível. Vamos entrar aqui. Eu acho... Aqui! Achei a bateria! Logo eu, cara, fui achar isso. E o Blue tá vindo. Vou esperar. Tô escutando o passo dele. Eu não posso ver... Eu tô com a câmera assim pra cima, porque pelo menos eu não consigo ver o monstro. 7. Vou lá, hein. Espero não ver o monstro. Vamos lá. Vou com tudo. Me dê sorte. Nossa, o barulho do verde! Não tô vendo ele, não tô vendo nenhum monstro. Não tô vendo nenhum monstro. Consegui, boa, consegui colocar a bateria, falta só mais uma. Nossa, coloca F aí pro Lloyd. O Lloyd foi de F, velho. Nossa, eu vou ficar aqui dentro. Boa, conseguimos, galera, desafio concluído. Ufa, esse foi o pior desafio que eu já joguei, cara, cê é doido. O Fake mandou esse desafio aqui. Eu duvido você bugar o Blue. Vamos ver se eu vou conseguir bugar o Blue, galera. Ó, tô com o Celo Blocks e alguns inscritos aqui que sobreviveu. E vamos tentar bugar ele, né, cara? Será que eu vou conseguir fazer esse desafio? Eu não sei. Olha lá, galera, o final, né? Essa parte aqui já é o final, né? A bexiga estourando. Nossa, tinha uma atualização, galera. Não sei se é verdade, mas muita gente tava falando que ia vir uma atualização hoje, no dia 6. Só que eu não tô vendo nenhuma atualização. Eu não vejo a hora desse capítulo 2 chegar. Como que eu vou conseguir bugar o Blue aqui? Eu acho que dá pra bugar ele aqui na parte final aqui, ó. Quando a gente entrar nessa porta. Eu vou tentar fazer algum bug. Olha lá, ele tá voltando. Ah, que da hora, velho. Nem vou estourar bexiga nem nada, porque senão ele vai vir atrás da gente, né, galera? Pronto, aqui é a parte final, né, ó. A bexiga verde vai estourar. Vamos tentar entrar aqui. Nossa, abre a porta logo, velho. Pronto, abriu. Agora é a hora, rapaziada. Vamos tentar bugar o Blue. Agora, o que eu preciso fazer? Eu tenho que tentar se esconder dele, porque eu quero que ele vá embora e eu fique aqui. Eu não sei como eu vou fazer isso, mas beleza. Pode ser que dê errado? Pode ser. Vamos ver se o Celo Blocks vai me ajudar aqui. Boa. Vai, vai, Celo Blocks, leva ele.
Boa, fiquei aqui. Pronto, buguei o Bulu. Consegui, galera. Nossa, ele quase voltou. Tenta levar ele aí, Celo Blocks. Ó, o Celo Blocks tá levando ele pra lá. Agora eu consigo ficar aqui. Será que dá pra me voltar? Deixa eu ver. Ah, não dá, galera. Olha lá. Ah, e se eu fazer o emote aqui? Deixa eu ver. Ah, fechou a porta. Tem um jeito, galera, que faz um emote assim, tu buga. Mas beleza, ó. O monstro vermelho eu acho que vai aparecer aqui. Que da hora. A gente conseguiu bugar o Blue, velho. O Blue foi embora. Ah, vai acabar, galera. Vai acabar. Ah lá, o Blue. Já era, velho. Nossa, conseguimos. Cadê o monstro vermelho? Olha aqui, galera. Consegui. Desafio concluído aí, ó. Buguei o Blue, velho. E o monstro vermelho apareceu. Deixa eu acabar essa letra aqui, ó. Pra vocês verem eu mandando emote pra ele aqui, velho. Que da hora. Cadê? Olha lá eu, velho. Olha lá. Que da hora. Deixa eu mandar aqui uma capoeira aqui, velho. Nossa, que top. Deixa o like e se inscreve no canal.